fico muito feliz de estar nessa noite aqui, no lançamento do livro do Luciano. Luciano foi meu aluno no Colégio Anglo-Latino, fui técnico dele de basquete, né? E hoje me sinto muito honrado, né, em ter esse convite e ter participado do lançamento do livro dele, que eu dei uma folhada aqui e já achei excelente. É, eu na verdade tenho assim um envolvimento esse muito pessoal, em função de estar vendo e observando tudo que foi feito nesses últimos 14 anos para poder sair esse suco que é esse livro, que se transformou na verdade em um guia, que vai ser referência certamente e um divisor de águas para o treinamento funcional. E a gente acompanha e sabe de todo o cuidado que houve desde os primeiros fundamentos, desde a primeira vez que o Luciano iniciou-se nesse trabalho, e agora a gente vê o resultado com o suporte e a base toda em termos de referências científicas. E a gente sabe que todo esse volume de informações que ele conseguiu botar dentro desse livro será uma fonte de referência, uma fonte de análise ali para quem queira estar trabalhando com treinamento funcional. É extremamente grato, a gratidão que eu tenho pelo trabalho dele, é um negócio bastante interessante, porque a gente vê todo esse cuidado que ele teve com coisas de 30, 40 anos atrás que a gente se utilizava. Ele conseguiu reduzir isso para algo extremamente palatável por qualquer um hoje e fácil para poder, fácil entendimento e de utilização imediata a partir do momento que tiver acesso a essas informações. A Forte Editora, além de lançar livros também, tem um projeto de cursos, como é que está? Você já tem a sua academia, que você já tem o estúdio de vocês, que trabalha com core, que trabalha com funcional. O que é que vocês estão esperando que possa sair de resultado do livro feito pela Forte? O que a gente já observou e que a gente teve aqui, imediatamente após o lançamento físico do livro, né, é que a gente já tem pessoas que, com feedback rápido que a gente que houve aí nos últimos dias, é que as pessoas em cima do livro estão nos procurando para fazer cursos. Quer dizer, que algo que nós não esperávamos. A gente esperava assim que quem tivesse feito o curso viesse a comprar o livro. Mas é uma via de duas mãos aí. Nós estamos aí recebendo solicitações de curso das pessoas só ouvindo no início ainda desse lançamento. Quer dizer que a gente pretende, em cima disso, trabalhar muito para a divulgação dos cursos em cima do próprio livro. Eu espero que quem leia possa realmente entender que tudo que eu sei hoje e entendo em relação ao treinamento está nesse texto. A gente consegue fazer algo bem completo e que realmente quem lê possa também aprender como aprendi fazendo. Desde o início a gente buscou a excelência em todos os componentes do livro, seja na parte, no projeto gráfico, nos vídeos, nas fotos, na pesquisa de texto, nos mais de 30 colaboradores que também puderam aportar conhecimento para o livro. E acho que essa busca pela excelência trouxe como resultado, na minha opinião, alguma coisa que no final, quando eu vi pronto, superou em muito minhas expectativas iniciais. Delci, é sempre um prazer estar produzindo um livro novo, né? A sensação é de como um filho, uma obra que você vê nascendo nos mínimos detalhes ali. E hoje nós já estamos batendo, salvo engano, a obra de número 500, 500 e alguma coisa, ou seja, já é uma editora que tem 500 obras publicadas, com um foco muito grande na área da saúde, hoje nós estamos na área de gestão e várias situações, e o específico da educação física, que foi o nascedor, acaba se constituindo um carro-chefe nesse processo. E essa obra específica do Luciano era um projeto que tem um pouco mais de um ano e meio aproximadamente, que tem no nascedor dos vários projetos na área de treinamento funcional que ele desenvolve, que é um dos grandes nomes no Brasil, existia uma necessidade, uma demanda muito específica para a capacitação dos treinadores, dos profissionais que lidam com treinamento funcional, para que você conseguisse pôr um balizador de atividade, de exercício, acompanhar isso com DVD. E é o que você disse, nesses últimos dias a procura foi assim, surpreendente. Hoje é o lançamento, mas teve uma pré-venda, foi muito acima daquilo das nossas expectativas. E a resposta de público está sendo muito interessante no que diz respeito à qualidade do material, aceitação, conteúdo. A gente aposta no sucesso desse livro, né?
Dentro daquilo que você sempre norteou, a Forte Editora, vai sair filhotes daí também, cursos, vídeos, aula, já tem pensando nisso? É, o projeto já vem discutindo há algum tempo, não só nesse livro, mas a gente separou aproximadamente 40 obras que eles vão ser divididos em várias estruturas, né? Então você tem o livro principal, você acompanha o DVD, como no caso desse, você tem curso pela internet, você tem menores atividades de discussão, fórum permanente, ou seja, você tem um grande nascedor que é informação, né? Que é aquela formação técnica específica, e aí você tem um refatiamento, uma apresentação sobre várias estruturas de mídia. O que dá uma riqueza muito grande para o profissional que busca informação qualificada. Ou seja, hoje, com o advento de internet, com o advento de você trabalhar à distância várias informações, com a própria TV Forte, que tem se constituído um canal extremamente importante de difusão de conhecimento, a gente pode colocar isso de forma bastante significativa e com um viés aí de sucesso muito grande. Nós procuramos parceria com o cara que é especializado, a pessoa que sabe o que está falando, na gíria é o cara. Um prazer muito grande poder prestigiar o filho de um amigo e eu sei o quanto eles se dedicaram a tudo isso. É muito bom e só pelo jeito que eu vi o livro está uma maravilha. Acho que ele demorou muito para escrever, que é um livro muito grande e que deu muito trabalho, tipo, só eu sei, sabe, que eu tava lá e vi ele escrevendo, passando madrugadas escrevendo. Então todo o trabalho das academias que ele desenvolveu em São Paulo, revolucionário, inovador, então sempre de qualidade excelente. Esse trabalho do Luciano eu vou conhecer agora e tenho certeza que faz parte do mesmo padrão. Eu acredito que é para ter muito orgulho, Ricardo, sentir muito orgulho desse trabalho que vem liderando, vem dominando o mundo, que é o trabalho funcional. E a gente tem que parabenizar muito pela evolução e aonde ele está conseguindo alcançar. Então o livro ele tem muita informação e é legal que ele também é muito bem ilustrado. Então fica muito fácil dele, ao mesmo tempo que ele está tentando reter as informações que ele está lendo, ele tem as figuras que vão ajudar bastante, não só ele entender o que está escrito ali, mas realmente como ele pode aplicar aquilo no dia a dia dele. Eu não digo nenhum livro, isso aqui está me parecendo uma obra de arte, porque ele tem conteúdo e qualidade. Qualidade essa na impressão e conteúdo com tema tão atual, onde Luciano aborda com facilidade. Eu sou personal e já estou aplicando treinamento funcional, que são mais movimentos livres, com a consciência corporal, menos peso, mais repetição. Então, acho assim que vai agregar muitos benefícios, porque está mudando aquela imagem, né, do troglodita por um corpo mais saudável, mais delineado, mais fitness. Olhando para trás, eu vejo toda a dedicação que ele colocou para estudar realmente uma coisa que era nova no Brasil e nova inclusive no mundo, né, e conseguir informação e conseguir com a troca de informação com outras pessoas que também estavam iniciando esse trabalho, eu acho que chegar agora num trabalho com a qualidade que é esse livro, né, não só a qualidade editorial, mas a qualidade de conteúdo, que eu acho que é realmente suporte para as atividades de todos os profissionais da área no Brasil. E esse trabalho é a conclusão de anos de estudo, de dedicação, e está fantástico. Um livro extremamente bem ilustrado, a sacada dele de fazer de A a Z, né, cada letra do alfabeto com tópicos específicos relacionados ao treinamento físico, foi algo assim muito legal, facilita muito a leitura, se pensar que você pode ler uma letra por dia, entendeu? E em 23 dias você vai devorar o livro com uma facilidade tremenda, porque ele é muito bacana, muito didático.